Fala galera, aqui quem fala é Elias Trindade, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bem pessoal, hoje eu trago para vocês o um gameplay de Black Ops 2, de Transit, ou Trânsito, como diriam alguns dos meus amigos, em que eu peguei round 45. Queria estar postando algumas observações, estava falando um pouco sobre a estratégia que eu recomendaria para vocês, uma vez que nesse momento eu acho que é a estratégia mais segura que tem. Me corrija se estiver errado, mas pelo menos é o que eu acho, tá? Eu vou estar fazendo alguns comentários aí, beleza? Deixa aí de fundo pra vocês o round 45 inteiro, que foi o round que eu morri, tá? Só lembrando que minhas quedas ocorreram no round 18, 28, 42 e 45. E que eu comecei a usar essa estratégia no 28, tá? No meio do 28, que foi quando eu meio que saquei algumas coisas com relação a onde eu tava caindo. É, justamente no 18 e no 28 eu caí exatamente no mesmo lugar. Então a partir daí eu comecei a analisar melhor o spawn desse local, no caso é o túnel, ali entre o Bus Depot e o Dinner. E a partir daí eu comecei a perceber que existiam alguns detalhezinhos que se eu prestasse atenção eu conseguiria dominar melhor o spawn do jogo. E aí eu acabei bolando uma rota que eu achei bem interessante e que dá para acumular os zumbis. É bem legal para vocês estarem aí fazendo um train e vindo a eliminar esse train, beleza? Então eu vou falar para vocês a rota. Como vocês viram no começo do vídeo, eu saí ali do fundo do túnel, mais ou menos, Nunca e mais pena cobra. ali perto do buraco, e a partir daí eu fui correndo em direção ao caminhão. Passou ali do caminhão, aí sim vocês vão girar ali no carro, próximo ali à parede da coach, vão dar uma enrolada ali. Tempo suficiente para os zumbis que estiverem um pouco mais lentos, ou os que derem spawn depois, chegarem um pouco mais próximos, para aí vocês estarem pegando ali a linha do corredor, e vocês vão dar uma corridinha, vão virar para trás e vão começar a descarregar com o Skull Crusher, beleza? Basicamente esse é o giro. Eu só recomendo que vocês comecem a atirar depois da segunda janela aí dessa reta, porque senão vocês correm o risco de estar matando algum zumbi antes e ele dar respawn atrás de você e te prender nesse corredor. Uma vez que ele é bem estreito e o risco de ficar preso é bem elevado, beleza? Então basicamente o giro é esse. Terminou ali do corredor, você vai virar à sua direita e vai dar um pulo ali naquele rio de lava, caso tenha algum zumbi que tá vindo na sua direção, por algum caminho que não tem lava, você vai dar uma corrida, vai dar um pulo, tentando evitar esse rio, beleza? O giro é basicamente esse, tá? E agora eu vou estar falando um pouco sobre os perks que eu recomendaria que vocês tivessem. Três perks são essenciais, vocês têm que Nunca ter esses mais três pena perks, cobra. beleza? Quick Revive, obviamente, Sua se você bonita cair, podre, isso me você vai parece ter que importante. ter uma segunda chance, tá? Se você quer pegar um round um pouquinho mais elevado, você tem que ter Quick Revive, beleza? Jug, claro, vai estar aumentando aí a sua vida, tipo, de 2 para 6 hits, que você precisa tomar até para você cair. E o Stamina Up. Stamina Up porque você vai precisar correr muito nessa estratégia, você precisa girar mais rápido. E como você vai estar com a Skull Crusher, que é um assalto, você precisa andar um pouquinho mais rápido. É para você não correr dos Mais zumbis te rápido. alcançarem e para você ter uma distância um pouco mais segura com relação aos zumbis. Beleza? E aí vocês têm duas opções. Caso vocês queiram pegar rounds bem mais altos, por exemplo, se você quiser pegar um 70 ou um 80, aí sim eu recomendaria que você pegasse o Speed Cola, porque cara, passou de certo round, Double Tap não vai fazer mais efeito, tá? Porque você vai estar gastando tanto tiro, mas tanto tiro, que vai começar a valer a pena você estar utilizando a estratégia da Jet Gun. Por mais que eu acredito que ela seja um pouco mais lenta do que essa estratégia até certo round, mas o Double Tap não vai fazer diferença, vai estar demorando muito. Aí no 45, por exemplo, eu tinha que descarregar dois pentes da Skull Crusher pra matar uma horda, né? Uma wave. Então tava meio complicado. Então eu recomendaria que vocês obtivessem o Speed Cola caso vocês optem a E eu pegar rounds também. mais elevados. Agora, caso vocês queiram brincar e pegar tipo rounds não tão altos, por exemplo, meu objetivo nesse dia era pegar uns 55. 55 ainda tá bem baixo, daria pra jogar com a Skull Crush até o 45 mais ou menos. Não prolongar muito, que já tava meio complicado. E a partir daí eu comecei a usar a Jetgun, ia demorar muito, mas mesmo assim eu ia conseguir chegar no meu objetivo. Só que eu acabei caindo, então acabei deixando por isso mesmo. Mas ainda Nunca não cansei mais desse pena mapa, cobra. vou pegar tentar pegar um round um pouquinho mais elevado, tá? E é isso aí. Agora, caso você queira
Isso aí mesmo que eu falei, se quiser brincar um pouco, double tap, pá, vai passar um round rapidinho, e é isso aí. Com relação às armas, eu recomendaria algumas coisas pra vocês. Vai ficar aí o TL-35, usa Skullcrusher. Se vai ter arma ali na parede, você sempre vai estar podendo comprar munição, ela mata tranquilo o TL-35, então vocês não vão estar tendo problema, perdão. Então eu recomendaria ela aí pra vocês. Até o round 20 mais ou menos, como secundária, eu botaria a Mustang SL, tá? Vai ser a sua Panic Pistol, você viu que vai ficar preso ou que seu caminho vai fechar, dá alguns tirinhos, abre o caminho, pá, dá uma corrida e já era, beleza? Já na estratégia em si, aí sim que vocês têm que parar pra pensar. Existem duas opções. Você pode manter Skullcrusher ou buscar uma arma um pouco mais forte, né? Aí no caso você pode estar buscando uma Mark II, beleza? Ou então já pode estar começando a usar Jet Gun em si, caso você saiba usar. Deu facada com a Jet Gun, segurou o gatilho, carregou, aumentou a velocidade, matou o zumbi, beleza? E para esse tipo de roda, perdão, eu recomendaria que vocês usassem a Chikon, que ela é uma arma extremamente leve e em momentos em que você pegar o insta-kill, ela vai estar te ajudando, né? Mas se ela tem algumas balas, você vai conseguir descarregar, vai matar alguns zumbis, vai estar te poupando algum tempo da rodada, beleza? Então, Chico, uma arma extremamente leve, você vai poder correr, pular, sair igual um coelho, pulando, sem problema, beleza? E alguns equipamentos que vocês têm que ter, Sentex, claro, mesma coisa, passou insta-kill, tá com uma Sentex, grudou no zumbi, conseguiu matar vários zumbis de uma vez só, não corre o risco da granada bater e voltar pra você e você ficar tonto, tá? Então, eu recomendaria que vocês tivessem Sentex. A Jet Gun vocês têm que ter. Passou o round, um certo round, você vai ter que estar buscando matar rápido. Então tem um arco que mate de forma eficaz. No caso, a forma eficaz seria Jet Gun, não seria o jeito rápido. E Claymore só se você quiser mesmo. Eu não, por exemplo, não comprei, achei desnecessário. Tá, então não sei. Mas se vocês gostarem, se vocês quiserem comprar, podem ficar à vontade. A estratégia é basicamente isso, vocês vão ficar rodando aí nesse giro que eu falei e vão acumular os zumbis. Só lembrando que essa estratégia ela tem uma grande vantagem que o advogado não vem. Vocês podem estar rodando aí sem se preocupar com raio, com nada. Só vai jogando que vocês não vão ter problema. A única coisa que pode complicar a vida de vocês é o ônibus passando. E aí sim vocês têm que tomar um pouquinho mais de cuidado, vocês têm que ficar atentos. Viu que o ônibus vai passar? Procura uma rota um pouco mais. Aberta para você passar e vocês não vão estar tendo problema. Beleza, galera? O vídeo é isso mesmo. Só queria falar um pouquinho sobre a estratégia. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem alguma dica, crítica ou sugestão, comente aqui nos comentários do vídeo. Clique aí no seu gostei. Se eu estar divulgando aí no meu vídeo, vai estar colaborando com o meu trabalho. Beleza? É isso aí, galera. Um abraço do L e até a próxima. Falou! Que delícia!